Olá, cheirosa! Seja muito bem-vinda a mais um vídeo do nosso canal. E hoje eu vou te ensinar a fazer aromatizador de ambiente, de varetinha, aquele que perfuma através das varetas de madeira ou de fibra, para deixar sua casa, seu ambiente super cheiroso. Assista o vídeo até o final e se você gostar, você deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí e deixa um comentário pra gente se você gostou, o que você gostaria de ver por aqui. Você vai precisar de becker medidor para poder saber a quantidade certinha de ml que a gente vai utilizar de cada produto. Nós vamos utilizar essência, água e álcool de cereais, tá? Próprio para cosméticos. Então vamos lá, a gente vai fazer 1 litro de aromatizador, tá? Então nós vamos utilizar 200 ml de essência, que é 20% da nossa receita. E nós vamos utilizar 700 ml de álcool. O álcool, gente, precisa necessariamente ser próprio para cosmético, assim como a essência precisa ser, tá? E é muito importante que a gente utilize uma matéria-prima de qualidade. Isso vai fazer total diferença no nosso resultado final do produto, tá? Então aqui eu coloquei o álcool e aqui eu coloquei a essência. E como que a gente vai fazer? A gente vai colocando a essência no álcool e misturando aos poucos. A gente fala que esse processo é o processo de abrir a essência no álcool. Isso faz com que ela exale melhor no final. Então eu coloco a minha essência aqui. E agora nós vamos utilizar 100 ml de água, 10% da nossa essência, tá? Então, a gente utilizou 20% de essência, 70% de álcool e agora 10% de água. Então, a gente mistura bem direitinho para que possa diluir tudo aqui por igual. E tá pronto o nosso aromatizador. Se você quiser colocar um corante, se você quiser colocar uma cor, você vai utilizar um corante à base d'água próprio para cosmético também. No meu caso aqui, a gente vai fazer rosinha. Então, eu vou colocar um pouquinho de corante rosa. Ó, e ele vai ficar dessa cor. Esse aromatizador você pode utilizar em qualquer ambiente da sua casa, do seu comércio, tá? Use e abuse aí, você pode presentear, eu tenho certeza que quem ganhar vai adorar. E você vai utilizar em formato de varetinha. Vocês vão colocar num frasco com a varetinha de madeira, precisa ser de madeira, tá? Ou de fibra, de feltro, aquela fofinha, porque vai exalar corretamente. Se for uma vareta de bambu, não vai exalar corretamente porque o bambu escorre. E pode ser um frasco menor do que esse. Tem vídeo também de eu ensinando a você decorar um frasco na sua casa e reutilizar ele, como esse daqui, que foi era uma garrafa de suco e a gente decorou para aromatizador de vareta. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem. Não esquece de deixar o like, comentar, se inscreve no canal. Um beijo, até o próximo vídeo.